Então já deixa seu like, se inscreve aqui no nosso canal, ativa a sininho. Agora bora criar a conta aqui. Tem uma conta, criar uma conta. Tem uma conta. Login, senha, eu não sei o meu login. Então vou fazer a minha senha. Pronto. Tenho que fazer o login, como assim? Não tem como não. Como assim? Seu login deve conter três... Tá, vamos fazer o login de qualquer jeito. Será que vai? Vamos ver se vai o meu login com o meu próprio nome. Será que vai assim? Nick, nome, isso é incorreto. Como assim? Vou botar só Maria, só Maria. Oxi, então bora ver, criar uma conta, não tem nada. Jogar sem cadastro, não, criar uma conta. Cadastrar com e-mail. Insira os dados abaixo. Nick, nome, eu acho que é pra botar meu nome. Maria. Ah, esqueci do espaço. Porque tô tão batida em fazer o e-mail. Pronto, o meu e-mail. Maria. Conforme o e-mail. Maria. Deve conter. Tá,
vamos ver. Entrar sem o cadastro. Jogar sem o cadastro. Porque não tá indo. Meu nome, vou botar Maria. Ananda. E a minha foto não vai ser assim. Vamos ver se tem um bonequinho que é igual a eu. Uma bonequinha. Aí sim, uma bonequinha que é igual a mim. Oxi. Oxi. Como assim erro? O login deve conter de 3 a 18 características, contendo apenas letras, números e um derline. Oxi. Isso daqui é login? Já falei que eu não tenho login. Oxi, um dia quando eu botei isso daqui, quando eu tinha o canal, aí foi o Zé 5268. Então vamos ver, Maria. Vamos botar sem espaço. Ananda. Vamos botar números menos aqui. Ou sim, não sei. 4, 7. 5, 4, 7. Foi! Era pra botar números. Escolha uma sala pra jogar. Vamos ver. Animais. Ah, vamos. Arthur pulou a vez. Vamos ver. O que será que tem que fazer? Nicolas, tem que ir no Nicolas. O que será que ele vai fazer? Ele fez um ponto. Já. Jacaré. Sabia, jacaré. Vou falar oi aqui. Eita, eu falei pi. Oi. É jacaré. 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 Eu vou dar aqui um nome no que é. É jacaré. Agora o Genifer 07. Monte de gente de errou, cancelados os demarcados. Barrinho vai tomar banho. Cala. Oi, tira o barro de tu. Hã? Vamos ver. Serpente. Ele botou serpente. Gente, eu volto com vocês. Espera. Gente, voltei aqui. Já ele deu essas dicas. Será que ele vai escrever? Eu acho que não. Olha pra isso. Isso não é uma letra. Sim, tipo um desenho. O pessoal já acertou? Jararaca. Sabia!
falei que ia ser jararaca. E o pessoal falou o quê? Eu tenho money. Eu tenho 17 anos. Eu sou o Neymar. Sei! Sei, é o Neymar. Já? Eu vou falar aqui que é jararaca. É já já araca. Tô ajudando a galera. Ah, não posso falar isso não, é. Mensagem desbloqueada é jararaca. Eu sou eu mesmo. Ah, não posso falar. Intervalo, aproveite para dar uma esticada. Titi, agora é o Titi que vai fazer. Enxugou o cabelo? Sim. O que será isso? Sim, ele fez um rosa. Sim, o que é isso? Bola, vou botar aqui, bola. Bola. Itabu Pulga. Pulga! Pulga não é assim, não. Por que botar uma pessoa com uns, pitch, uns negocinho? Nossa! Isso é uma pessoa. Pessoa não tem pulga. Mãe, não é que o mano não tem pulga? O mano não tem pulga. O cara desenhou aqui pulga. Com o nome em cima, pulga com a pessoa. Mas você sabe que o ser humano pega carrapato? Não sabia, não. Pois é. Você sabia que seu tio Marquinhos já teve carrapato? Nossa! Sabia disso, não? Ninguém acertou ainda. Poucas pessoas acertou essa. Acerta, gente. O tempo tá acabando. O cara já botou o nome. Por que ele anunciou o desenho se já tá fácil? A resposta era pulga, intervalo. Ele botou um negócio. Tomara que você já... Escolhe, vão ficar só conversando, não vai jogar não? Fazer nada? O que é isso? Oxi! É uma pessoa soprando uma coisa? O que? Peixe mais... Que? Peixe mais pessoa... É, como é mesmo? Sereia. Sereia. Isso aí é uma pessoa? Não sei não. O que é isso que ele fez? Santo amado. Só o Cauê acertou. Sereia. O quê? Peixe mais o quê? Sei lá, isso daí é peixe. O que que é? O que que é? Deixa eu ver se alguém falou. Eu sou como... Peixe. Não tem nada, não é? Largou lá fora. Essa estava fácil, estava na ponta do meu nariz. Ah, eu também quero ser chamada. E se disse injustiçado. E se você já reparar, em todos os estados... Eu vou falar uma matéria sobre ele.
Fez de Lucas, eu também quero ser. Inativo, Lucas perdeu a vez. Oxi. Ele perdeu a vez ou ele deu a vez? Ele falou oi aqui pra menina. Um monte de gente falou oi e o pessoal deixou as meninas no vácuo. Fez de louco. Tudo bem, Vi? Blá, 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 blá. Nossa, todo mundo passou a vez. Todo mundo tá conversando. Vai, Clara. Na. Não. Não. Sei. Desce. Desce. Ah. Será que é pra escrever? Ela pulou. Ela passou a ficar pulando. Vai, passa a vez pra mim. Yes! Desenha a palavra estrela do mar. Desenha. Vou fazer a estrela do mar depois que eu vou desenhar. Embora já tenha feito alguns trabalhos com repórter, as manchetes na mídia destacaram apenas o drama do passado. Ó, gente, eu não sei fazer uma estrela, não. Ele lembra que foi usuário de crack dos 16 aos 19. Então vai ser assim mesmo, Fê. Como é que pinta tudo? Estrela. Agora vai escrever. Ou não. Deixa eu ver. Agora cadê preto? Aí agora eu vou escrever. Ex. Tenho até uma tatuagem em homenagem a ele. Foi impressionante. Estrela. Aquela visita mudou a minha vida. Depois daquele episódio, ele sempre percebeu que a droga tinha um representado. Dó. E era fundamental em sua luta. Má. Experimentar é curada, porque o negócio vicia mesmo. Foi o amor da família que você saiu. Após tudo que viveu, o apresentador revela que hoje o seu sonho é envelhecer ao lado da esposa e criar suas filhas para que possam estudar, casar bem. E aí sim, ele terá cumprido seu papel. Ex. Três. Ah. Muita gente acertou, pelo menos. Muita gente acertou. Uma denunciou, mas ela fracote. Murilo Gamer. É muito fracote. Ela que não sabe o que tá acontecendo. Ela tá denunciando todos os desenhos também. Vou denunciar ela. Eu falei com o Chico, eu estive com o Chico. O Chico não estava bem, estava no quarto dele. E eu fui ao quarto dele, estava deitado. Oxi, o nome do cara é Idiotas. Idiotas. Idiotas entrou na sala. Não entendi. Totalmente não entendi. O nome é ela. Vou falar aqui. Oi. Oi. Aí o menino falou, tenho 14. Eu tenho 9. Ele tem nos olhos uma expressão de quem já viu o inferno. Oi. Eu não sei se vocês concordam comigo, mas é aquela coisa, ele foi salvo. Sim. Mas ele já viu. Tô conversando aqui com a galera, velho.
Agora eu vou largar aqui de conversar com eles e vou ver aqui. O que, que é isso? Com certeza sentiu mais do que a gente pôde ver aqui nessa matéria. O que, que é isso? Não denuncia um desenho que ela nem fez direito. Boi. Não. Por isso que quando ele fala que ele é injustiçado pela imprensa, só todo momento vá. Salta essa questão, ainda certo, né? Não faz parte da vida adulta dele. Foi a adolescência que incitou também a cidade de Ribeirão Preto. E foi também, segundo ele, sou ele precisou sair a da... Ele disse que foi uma ponte. Nada seria possível. Que? O pai dele foi fundamental. Vou denunciar o desenho. Eu sei que a menina denunciou, mas isso daí era pra denunciar mesmo. Denunciei o desenho. Aproveite para dar uma vez de Rafael. Como é que ele faz? Não pule a vez. Oi, cambada. Eu acredito muito que Deus, quando toca no coração, sempre fico de bem com a vida. É claro. O que que é isso? Sabe que ele vai escrever Pi. Pi? Ele tirou o P. Peixe. Peixe. Voado. Peixe voador. Peixe. Voado. Ah, quando eu botei. Ele pulou a vez, já tava certo já. Duda. Log. E aí, idiotas, beleza? Quantos anos você tem? 10. 9. E você? Eu tenho 9. Eu também. Nossa! Eu tenho um cara que tem o mesmo ano que eu. Eu tenho 9 anos. E cachorro é 14. Salve! Meu Deus! Gente, então espero que vocês tenham gostado. Ative a caixa que clica no sininho. Ah, não! Eu quero desenhar isso muito, velho. Eu não sei desenhar muito jacaré, mas bora tentar. Então, parabéns ao Datena por esse filho maravilhoso. Parabéns a você por ter esse pai também incrível que você tem. Um beijo pra vocês, grandes profissionais. Agora a gente vai passar pro mistério do dia. Quem será? É uma atriz, gente. Só que eu tô vendo diferente, eu vou revelar. É uma atriz, a Mirelle. Vamos ver. Aqui. Ah, esqueci. Pera. Aqui. Aí aqui eu vou botar aqui. Vou pegar esse daqui. Já. Tá.
merece ter o pitinho. É. Botou uns corações vindo aqui. A Suzana Vieira não se chama Suzana Vieira. Isso era mais comum. Um monte de gente falou. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Ative a caçada, se inscreva no sininho e tchau!